Tá jogando Rise of Stars? Não tô, cara. Tá bom o jogo? Eu vou jogar o A3, cara. O A3 é Play to Earn, MMO. Tá vindo aí, viu? Vindo firme, mano. Meio de março agora. Umas 2 semanas lança, cara. Mano, preparem-se pra um play... tudo indica aí, vai ser meio que tipo o início do Mira, tá ligado? Um Play to Earn daquele estilo lá. Pega recurso, troca por criptomoeda, vende ou compra. Quais são os melhores pets vermelhos PVP pra arqueira? Suparma, Ceifeiro, o Pavão. Aí os outros três é mais flexível, mas eu iria de Baratã, que é o capirotinho lá. E eu iria de Leãozinho hoje em dia, porque eu gosto muito dele, por causa do bagulho da debilitação e o bagulho da resistência derrubada lá. Não, resistência derrubada, na verdade, desculpa. Mas poderia ser o Baratã e o do Fogo lá. O outro capetinha também é bem bom. Bem bom. Depende da postura que você quer ter, né? Se você quiser ser full ataque, você pode pôr até Bihoyo, cara. Tem seus prós.